Boa tarde, meu nome é Nicole Silva. Meu nome é Isabela Betti. Eu sou João Felipe. Somos alunos do terceiro ano do Colégio Unifeb de Brusque. Nossos orientadores são Simone Subiezac e Heitor Paloski. O objetivo do nosso trabalho é analisar a matemática, a química e a física na perícia criminal no aspecto serial killer. Mas e afinal, por que decidimos escolher esse tema para desenvolver nosso trabalho? O tema foi escolhido depois de duas alunas assistirem o seriado Dexter, que consiste em um serial killer. E também pois a indústria do cinema vem crescendo muito diante desses anos, pois existem muitas dúvidas, questionamentos e perguntas sobre esse assunto. O nosso trabalho ele tem como metodologia a pesquisa e experimentos em química, a entrevista com o IGP, o perito, que é o profissional na área, e também uma pesquisa bibliográfica, que consiste em matemática, física e química também. Bom, antes de começarmos, é necessário entender alguns aspectos do nosso trabalho. O que é perícia criminal? A perícia, ela auxilia a justiça, analisando e interpretando vestígios relacionando-os com a infração criminal. O produto final da perícia é o laudo pericial criminal. O que é um serial killer? O serial killer é um indivíduo que comete dois ou mais homicídios num determinado espaço de tempo. Existem algumas classificações que são visionários, missionários, hedonistas e assassinos por poder. A motivação pode ser variada, mas aqui temos algumas: raiva, empreendimento criminal, ganho financeiro, ideologia, poder, psicose e sexualmente baseado. A escada do diabo foi uma relação que fizeram com os crimes cometidos por Andrei Chikatilo e com os surtos psicóticos que ele tinha. A escada ela fica assim. E, basicamente, os surtos são as elevações na escada e os momentos de que a linha é contínua é o momento de paz que ele não tem nenhum surto. Esses surtos foram relacionados com um homicídio. As ondas de comportamento foi um gráfico elaborado pela nossa equipe, relacionando seis aspectos do ato criminoso. Nós temos a fase áurea, a fase de busca, a fase de caça, a fase de captura, a fase do homicídio e a fase da depressão. Aqui estão relacionados na onda e a repetição do ciclo aqui do lado. Com o estudo de alguns vestígios, temos o estudo das gotas de sangue, que elas podem formar ângulos e direções diferentes, com os três aspectos da gota que nós temos: a gota principal, as gotas satélites e a cauda da gota. É possível identificar a direção de onde veio a gota de sangue e é isso. Em física, vamos falar sobre dois testes que a perícia faz para descobrir o criminoso. O primeiro é a hora da morte, que primeiro a gente precisa analisar o algo mortis, que é a mudança de temperatura do corpo, porque nosso corpo tende a equilibrar nossa temperatura com a do meio ambiente. A taxa de decaimento de temperatura do ser humano depois da morte é de 0,67 graus Celsius por hora. Aqui existe uma fórmula para calcular, que seria H, o tempo decorrido desde a morte, igual a 36,6, a temperatura corporal, menos C, a temperatura que a vítima foi encontrada, sobre a taxa de decaimento de temperatura por hora, que é 0,67. Trouxemos uma situação problema para entender melhor. O corpo da vítima foi examinado às 10h30 e sua temperatura era de 32 graus. Aplicando na fórmula, a gente encontrou que a vítima foi morta às 3h36 da tarde e o criminoso 2... E suspeito 2 seria o criminoso. O outro teste seria a podoscopia, que é a análise de pegadas. As pegadas se classificam em dois grupos. O primeiro grupo é a impressão 3D, que é na neve, na lama e na areia. E a impressão 2D, que é no chão ou no tapete. Na areia, por exemplo, os peritos conseguem descobrir aproximadamente o peso do criminoso, porque quanto maior, mais força você exerce na areia, mais profundo será a pegada. E para calcular isso, a gente usaria a fórmula P, que no caso pressão, igual a F sobre A, que é a força exercida em uma determinada área. E pode concluir que quanto maior pressão, maior intensidade e menor área. Aqui é o nosso teste que a gente fez na areia, com diferentes sapatos e diferentes pesos. Já em física, a gente fez três experimentos com base de que, quando um perito chega numa cena de crime, 99,9% das vezes que ele vai chegar vão ter manchas, sendo elas manchas de sangue ou manchas com características de sangue. Aqui a gente fez um dos testes que seria um com mancha de sangue e outro com uma mancha qualquer. Quando se adiciona o peróxido de hidrogênio na mancha de sangue, ele vai ter uma reação, vai borbulhar. E com isso a gente fez quatro tipos de experimentos. Passa. O primeiro seria com a mancha completamente, a mancha parcialmente limpa,
a mancha totalmente limpa e a mancha totalmente limpa após algumas horas. Como esse realmente era um sangue, os quatro tipos estão aparecendo o rosado. A gente utilizou o peróxido de hidrogênio, o soro fisiológico e um reagente que é seu Mayer. O segundo experimento é a identificação digital na cena do crime. Ele é utilizado uma folha de papel qualquer, a gente coloca nosso digital e com o iodo sublimado, segundos após a gente adicionar isso, a digital começa a aparecer. O experimento 3 consiste na retirada do DNA pela saliva do suspeito. O suspeito iria bochechar água com sal e depois a gente iria adicionar detergente, a mesma quantidade de água e álcool e o corante só para ficar mais visivelmente demonstrado. Bom, a entrevista foi feita com o perito criminal de Joinville. O nome dele é Yuri Lopes. Ele contou melhor pra gente como é o dia a dia de um perito, como funciona como um perito age na cena de um crime, como um perito age no tribunal e basicamente isso. Para concluir, vimos como o trabalho de um perito é muito importante na cena de crime para a extração de evidências e vimos que esse assunto está sendo muito abordado no cinema, em séries e como as pessoas estão se interessando cada vez mais sobre esse assunto. Então é isso, muito obrigada.